Fala galera, eu sou o Caio Souza, sou professor de filosofia e sociologia desse canal. Na videoaula de hoje nós iremos falar sobre o filósofo contemporâneo Edmund Husserl. Edmund Husserl, ele nasceu em 1859 e faleceu em 1938 e é um grande autor contemporâneo. Lembrando que dentro da contemporaneidade nós temos uma linha de pensamento analítica voltada para a interpretação da linguagem e é muito importante nós entendermos que valoriza-se nesse momento o pensamento subjetivo do autor. Edmund Husserl é um filósofo que, com certeza, quando falamos, quando nos referimos a ele, devemos sempre relacionar a um dos principais filósofos, até mesmo um dos filósofos que fundamentaram o conceito de fenomenologia. A fenomenologia, que dentro da sua conjuntura, da sua tradução comum, representa a aparição, aquilo que se apresenta, aquilo que aparece dentro do meio, um fenômeno, algo que ocorre no meio da sociedade. Para Edmund Husserl, a fenomenologia, na verdade, vai representar uma forma exterior na mente interior humana. Então, o Husserl, ele entende que existem vários conceitos, várias denominações exteriores, várias concepções exteriores e que essas concepções exteriores elas precisam de uma interpretação interior, mas essa interpretação interior ela precisa estar de acordo com a interpretação coletiva. Então perceba nesse momento que para o Husserl a filosofia ela deve se deter a um aspecto mais rígido de investigação, uma rigidez filosófica na compreensão e na construção de pensamento filosófico. Então, essa construção, essa ciência mais rigorosa que a fenomenologia traz, faz com que caia por terra todos os conceitos, todas as intenções metafísicas de uma construção de pensamento. Então, o Husserl, ele está trazendo, na verdade, com essa noção de fenomenologia, uma valorização total de compreensão do conhecimento e uma ruptura, uma contradição à subjetividade humana a partir do momento em que ele entende que essa subjetividade humana ela traz aspectos muito metafísicos, pois quando se valoriza a construção de um pensamento individual, carece nesse momento aí, segundo a interpretação filosófica da fenomenologia do Husserl, de uma comprovação mais rigorosa, até mesmo rígida, do pensamento filosófico. Então, quando o pensador Husserl ele está trazendo essa noção de fenomenologia, você deve sempre entender que a intenção dele é fazer com que hajam elementos suficientes, hajam comprovações científicas suficientes para fundamentar o pensamento filosófico. Então, essa fenomenologia, ela representa, de fato, essa compreensão exterior dos fenômenos, das coisas que ocorrem dentro da exterioridade, e essa exterioridade, ela atinge a interioridade dos indivíduos, e a partir dessa interioridade, deve-se construir aí uma compreensão total do que representa aquele fenômeno. Por exemplo, você está em uma sala de aula, em um ambiente de estudos, e você tem ali naquele momento o professor, de forma objetiva, transmitindo o conteúdo. Então, cada aluno, em tese, vai absorver esse conteúdo da sua maneira. Se na perspectiva do pensamento do Husserl, se cada aluno ele absorve esse conteúdo da sua maneira, então a objetividade do professor não foi alcançada. Então, há ali uma valorização subjetiva, há ali uma compreensão metafísica do aluno. Então, qual é a intenção de fato da aula? Qual é a intenção do fenômeno aula? É alcançar, é atingir a totalidade, que os alunos compreendam em sua totalidade o que o professor quer de fato passar. Muitos pensadores não aceitaram ou não aceitam o pensamento do Husserl, mas, como sempre digo, nós devemos sempre entender o filósofo em seu tempo. Então, o Husserl, na verdade, é um filósofo ali que viveu entre o século XIX e o século XX.
E naquele momento ali, a filosofia analítica, ela possibilitava que ele pudesse construir uma filosofia autêntica, né? Muito embora ele próprio criticasse aí essa questão da autenticidade na filosofia, porque ele entende que essa autenticidade tem um aspecto muito particular, e esse aspecto particular ele vai retratar aí uma filosofia, segundo ele, metafísica. Então, dentro dessa fenomenologia, ele está defendendo essa objetividade. Então, quando se quer transmitir, quando se tem um conhecimento, quando se tem um fenômeno ali ocorrendo, muitas pessoas analisando esse fenômeno, segundo o Husserl, o que vai predominar, o que vai prevalecer é o que a coletividade compreender sobre aquele fato, e não esse aspecto próprio da compreensão humana. Então, para que haja essa compreensão humana, para que haja essa totalidade daquilo que se entende pelos fenômenos, o Husserl ele vai trazer dois caminhos a serem seguidos. Ele vai trazer a noção de epoché, que é um termo que surgiu lá na Grécia Antiga, que significa suspensão dos juízos, suspensão dos valores. Então, o que ele quer dizer com essa suspensão? Então, esse indivíduo que está ali dentro da normalidade dos fenômenos, ele está observando a sua própria forma da compreensão dos fenômenos, ele precisa suspender-se, ele precisa elevar-se para uma atmosfera na qual ele venha a compreender uma totalidade daquilo que está sendo falado, daquilo que está sendo observado naquele fenômeno. Então, citando o mesmo exemplo da aula que eu trouxe agora há pouco, o aluno, para que ele entenda o que o professor quer transmitir, ele precisa se suspender, ele precisa praticar essa epoché, essa suspensão dos juízos, para que ele perceba de uma certa forma o que de fato o professor quer transmitir, qual é a objetividade que ele quer trazer ali naquela aula. Se ele não fizer essa suspensão, ele estará ali naquele ponto de acesso, naquele patamar confortável da sua própria identidade, da sua própria compreensão. E para o Husserl, isso não vai trazer uma cientificidade, um suporte suficiente para que haja ali um fenômeno ou uma construção de conhecimento. Então, essa epoché é uma suspensão de juízo. Mas essa epoché também representa a imersão, no sentido de entrar dentro dessa objetividade. De nada adianta o aluno estar ali na aula se ele não está imerso nela, se ele não está dentro dela, localizado nela. Então, essa imersão, esse se jogar para dentro do fenômeno, é fundamental para que haja uma compreensão da totalidade fenomenológica desse fenômeno. Então, o Husserl está dizendo o seguinte: você precisa estar em uma suspensão para que você perceba de forma elevada qual é o objetivo do fenômeno em questão. Mas para que você tenha essa suspensão, você precisa também estar dentro, você precisa estar a par, estar embutido nesse fenômeno. Você não pode ver esse fenômeno de fora, você deve estar dentro dele para que você compreenda a objetividade dele. Então, essa epoché, ela está relacionada, segundo Husserl, para essa suspensão e para essa imersão dos valores da compreensão do fenômeno. Uma outra sugestão, outra dica que o Husserl traz é a noção, e aí esse conceito é muito importante, é muito frisado no pensamento do Husserl, que é o conceito de intencionalidade, certo? Então, essa intencionalidade, essa intenção que é dada do indivíduo para com o fenômeno é muito importante para que se haja a objetividade desse fenômeno. Então, o Husserl vai definir, ele vai especificar que essa intencionalidade é o modo de agir da consciência para com o fenômeno. Então, é necessário que você tenha uma consciência, é necessário que você tenha uma lógica racional dentro da observação desse fenômeno. Então, a fenomenologia, ela precisa, ela necessita, ela carece que esse indivíduo, ele tenha uma intencionalidade, ele tenha uma consciência racional sobre o fenômeno que está acontecendo ali em torno dele. Então, qualquer tipo de fenômeno, um exemplo muito importante que eu posso trazer para vocês, a ação de votar nas eleições.
Então, o indivíduo, ele precisa de uma intencionalidade, ele precisa de uma consciência para saber escolher qual é o melhor representante político da cidade dele. Então, quando ele busca formas específicas, busca estudar, busca compreender ali aquele candidato que ele deseja votar, que ele deseja colocar o seu voto, então ele está trazendo uma noção de consciência e ele está tendo uma intenção, uma intencionalidade do porquê que ele está fazendo aquilo, e esse fenômeno passa a ser compreendido de forma coerente pela totalidade a partir dessa intencionalidade. Então, os conceitos de intencionalidade e epoché são muito importantes dentro da filosofia do Edmund Husserl. Então, quando falamos de Edmund Husserl, falamos sobre fenomenologia, e essa fenomenologia é muito importante para que haja uma precisão, uma ciência mais específica na construção do pensamento filosófico. Então, esse foi o nosso filósofo contemporâneo de hoje. Um abraço para vocês. Qualquer dúvida, vocês podem deixar aqui nos comentários. Até a próxima e foco nos estudos. Um abraço.